Saiu de lá, foi para uma outra ação de oportunidade, que é o Rock in Rio Lisboa, onde a gente vai ter uma ação, um lounge voltado para autoridades e agentes de viagens dentro do Rock in Rio. Entre uma e outra apresentação de artistas, vamos divulgar esse vídeo Brasil. E vamos ter lá dentro, além de Blimpers, uma ação para jornalistas e operadores de turismo. Teremos um papel de Madrid logo depois, estamos também tentando fechar uma parceria talvez com a Timbalada para fazer uma ação dentro do Rock in Rio, mostrando isso já, são ações do Brasil, iniciando o verão europeu. Rock in Rio Madrid será em início de julho e Rock in Rio Lisboa agora dia 25. Logo depois estamos em Londres, já fechando a nossa participação com dois espaços. Teremos uma, dentro da nova Embaixada Brasileira, uma exposição grande junto com a PEC e outros parceiros, o Ministério das Relações Exteriores. E dentro da Casa Brasil, no Somerset House, teremos também algumas ações entre julho e agosto. Seis eventos promocionais de turismo do Brasil e Copa. Como serão esses eventos? Esses eventos iniciam dia 5 de julho no Chile. Deveria ter sido antes da gente comemorar justamente o cinquentenário do campeonato, mas em cada evento desses, que serão 14, cada cidade sede será anfitriã. Isso é um evento também em parceria da Embrapur com o Ministério do Turismo e o Ministério do Esporte. Nós faremos dentro de um dia workshop, exposição das cidades-sedes e no final uma vivência Brasil com um coquetel e uma atração cultural. Teremos a participação das Secopas Municipais, da Secretaria de Copas Municipais e Estaduais. A Bahia foi sorteada, não sei se foi sorteada, fui eu que votei, mas não foi mais ou menos isso não. Mas a Bahia ficou com a França. É porque é o seguinte, cada cidade sede é um mercado. Como nós vamos fazer em 14 mercados, a gente fez uma ligação de mercados prioritários. Sabemos o interesse maior da Bahia em relação à França. Então será dia 25 de... no final dessa semana no Brasil, na França, nós faremos essa ação em Paris. Viagem de benchmark, te volta aí. O que é benchmark? Estudar as melhores práticas de como receber turistas corporativos, que são viagens de incentivo. Sabemos que nesses eventos